Bíblia fala que uma mulher sábia, uma mulher cheia do Espírito Santo, ela edifica o lar, ela traz bênção para o lar. Eu gostaria de convidar aqui à frente a irmã Maria Araújo. Vem cá, irmã Maria. Ela é a mãe de todas as mães da Assembleia de Deus aqui que mora. Eu ouço isso de muitas pessoas, ela é um exemplo. E quando o nosso pastor presidente, logo no início de emancipação do nosso campo, enquanto ele cuidava da região lá de cima, a irmã Maria, com os 8 filhos, com os 9 filhos, disse que era uma escadinha, trazia-os na barra da saia dela, atravessava um buraco aqui e ia lá na cidade. Mesmo que o esposo se dedicando na região missionária, na região do Alto Doce, a irmã Maria nunca deixou de levar os seus filhos para a casa do Senhor, com toda a dificuldade. E ela está aqui representando você, mãe, que está aí, as mães que estão espalhadas no campo de Timóteo, que com todo o sacrifício, ora, traz os seus filhos para a casa do Senhor, traz os seus filhos para se dedicarem ao Senhor. E nós vamos orar com ela aqui em cima. E você vai receber também a oração aí. E muitas mães estarão sendo aqui simbolizadas, representadas através da irmã Maria. Vamos orar a Deus neste momento. Glorioso e eterno Deus. Pai, nós oramos ao Senhor agora. Sua igreja ora em favor das mães. Hoje está comemorando o dia das mães. Pai, todos os dias, Pai, são dia delas. E com todo carinho, com todo cuidado, com a sabedoria que o Senhor tem dado, Senhor, traga ao coração, a mente dessas mulheres. Tem cuidado, Senhor, da herança que o Senhor tem posto no nosso lar, na nossa casa. Continue dando a direção, fortalecendo, Pai, tirando as feridas. Porque no dia a dia muitas, Pai, estão machucadas. Muitas, Pai, sofrem, choram, Pai. Mas como diz a sua palavra, está escrito na sua escritura, que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer, traz o refrigério, e que cada mãe possa ter esperança no seu coração, que cada filho, Pai, que está, que ela pôs no mundo, está debaixo da tua proteção, da tua bênção e do teu amor. Ó Jesus Cristo, nós oramos entregando todas as mães debaixo dos teus cuidados. Amém, Jesus. Amém. Você pode dar mais uma salva de palmas para o Senhor a Deus, que falou todas as mães. Na sala de apoio de Martinho Dela, ela sempre incomodava o padre para orar para o tempo. Incessantemente, ela pedia ao padre para rezar, orar em favor dos seus filhos. O padre certa vez diz, Martinho Dela, que você declare que apesar da tempestade, você não vai temer, porque o seu filho está nas mãos de Jesus. Nós vamos voar com fé neste momento. Pode estar caindo uma tempestade, mas o seu barco não vai naufragar. O vento balançou, meu barco em alto mar. Por isso estou aqui, o vento em alto mar.
céu, glória.